cortar, desvastar e dar forma são maneiras de educar uma árvore, para que ela alcance a fase adulta com aspecto harmonioso e robusto. Há ocasiões em que chega a ser doloroso cortar o galho de uma planta como esta. Sentimos certo receio de fazê-la sofrer, de machucá-la. Uma apreensão quase idêntica àquela quando colocamos limites na conduta de um filho. Temendo magoá-lo, ou ainda pior, temendo interferir na sua criatividade, em seu destino. Porém, assim como não podemos deixar de educar nossas crianças, devemos ter a mesma postura com as árvores. No caso delas, por diferentes razões. A primeira é eliminar os ramos mortos ou doentes que podem cair e machucar alguém. Também podamos para evitar a propagação de uma doença existente ou para corrigir o desequilíbrio de uma copa torta. Há casos em que devemos desvastar para permitir uma maior entrada de ar e de sol. Isso aumentará a florada e até a quantidade de fruta das plantas frutíferas. Por fim, a poda ajuda a verticalidade do tronco, que irá crescer reto e firme. Agora, por favor, não faça isto com um facão ou com um machado. O ideal é usar um podador ou uma motosserra, para que o corte seja feito com precisão e a ferida cicatrize rápido. Depois de cada corte, você deve untar a ferida da planta com parafina ou com pasta bordalesa. Quando o galho for fininho, o ideal é pingar uma gota de própolis. E são estes cuidados que evitarão o aparecimento de doenças. Tchau! Até a próxima! E não esqueça, não existe o jardim completo e perfeito, mas sim a vontade de melhorarmos como jardineiros.